Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais videozinho pra vocês. Dessa vez eu vou aqui de Trickster. Bom, chegou a PTB, certo? Uma PTB bem simples, na verdade, foi só pra mostrar o buff do Trickster, pra testar, pra ver como é que ele tá. Joguei uma partida muito boa com o Trickster, certo? Ele tá muito melhor. Basicamente agora, ao invés de ele tacar 8 blades pra dar o hit, são 6 só, então diminuiu em 2. Então, mano, isso faz uma diferença grotesca. Vocês vão ver na partida a diferença que fez, certo? É, o main event também dele, que é aquele poder especial dele, que você era obrigado a usar num curtíssimo período de tempo, agora mudaram isso. Agora, quando você carrega esse poder, você tem 30 segundos pra poder usar ele. Então, né, você já pode usar mais na hora que você quer. Ainda assim, não tá lá aquelas coisas assim, mas tá bem melhor agora, né? Você tem mais tempo pra poder conseguir usar ele, não é na mesma hora que você pega, certo? E é isso, basicamente foi nisso que ele mudou. Mudaram alguns adornos nele também, porém não vou entrar muito nesse mérito aqui não, foram mudanças bem simples, na real. Tem um addon de recarregar mais rápido no armário e tal. E trouxe uma partidinha bem legal com ele pra testar e ficou muito bom, mano. Outras mudanças que tiveram foram no Survivor, certo? Olha como é que esse Dwight tá diferente, mudaram o prestígio do Dwight, olha isso aqui, mano, mudaram o rosto dele, tá bem diferentão. A Maggie também tá mudada, ó, o prestígio dela aqui. A Maggie foi a que menos mudou, porém dá pra ver que tem uma certa diferença nela aqui, tá bem legalzinho. Até parece que o Legacy tá mais bonito, mano. A Claudette também mudou, ó. Tá com outro prestígio também, outro rosto. Ficou bem bonitinho, ficou bem legal. O Jake tá um cara lindo de morrer. Olha esse cara, mano, que cara bonito, velho. Você é louco, mano. Olha a Niazinha aqui também. Também mudou, mudou o prestígio dela, ó. Tá com outro rosto, ó. A Nia tá linda demais. Foram várias mudanças, o Quentin agora não tá aparecendo mais um Chipperson. Acho que eu inventei agora essa palavra. Agora o Quentin tá bonitão. Não tá igual do filme, mas tá lindo também. Quentin, nossa senhora, velho, o bichinho tá bonito. A Feng Min também, tá ligado? Então mudaram vários personagens aí, ficou tudo muito, muito lindo, velho. A Kate, deixa eu ver, vamos ver como é que tá a Kate, ó. A Katezinha, ó, fez uma renoplastia. Deixa eu ver como é que ela tá, prestígio 3, velho. Lá, ó, nossa, tá linda. Ficou muito legal a Kate também, velho. É, mas acho que foram só aqueles lá que mudaram mesmo, aqueles mais iniciais, né, velho? E o Ace. E ficaram simplesmente muito lindos, mano. Então fora essa mudança de Survivor, eu vou estar trazendo um videozinho de Survivor aí já pra vocês, fechou? É, vou gravar aqui agora esse vídeo, na verdade, mas o primeiro esse vídeo aqui é o do Trickster, certo? Jogando com o Trickster, testando o novo Trickster. E o bagulho tá doido, mano. Bora pra partida! Ok, bora lá. Bora lá, velho. Nossa, esse mapa tá diferente, mano. Essas paredes não tão normais, não. Olha essa luz de laranja aqui. Que é isso, mano? Caramba, eles mudaram e eu não fiquei sabendo. Nossa, tá totalmente diferente esse mapa. Tá lindo, velho. What the hell, mano? Vambora, vambora. Eles botaram esse mapa aqui. Será que sabia? Eu não sabia dessa mudança desse mapa, não. Não sei nem se eles comunicaram isso pra alguém, velho. Carrastro aqui, só pode estar dentro do armário. Não é possível, não tá dentro do armário, mano. Caralho, o cara sumiu, desapareceu, velho. Ok. Explodiram coisa pra lá, vamos lá direto, mano. Vambora, vambora, vambora. Acabei de acordar, tô lerdo, mano. Tô jogando igual um pintitos, velho. Oi, Dwight, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Já foi. E aqui ele já cai. Meu Deus do céu, mano. Olha a diferença. Olha a diferença que tá esse killer, mano. Tá muito, mano, muito mais rápido. Tudo bem que esse Dwight tava andando, né? Também não derrubaria tão rápido assim, né, se o cara tivesse corrido. Mas depende também. Você é louco, mano. Ok, velho, o cara só desistiu, mano. Vambora, vambora, vambora. E nesse mapa lindo ainda, caramba, velho. Tipo, tá mais agradável jogando nesse mapa, não sei explicar, velho. Só tá uma delícia. Beleza. É, tem um cara pra esse gerador aqui, a gente vai aqui direto, mano. Vamos tentar pegar outra chase bem rápida, velho. Vambora. O cara já vazou, vou dar um popzão aqui, né. Popzão sempre bom. Sempre bom aquele popzão de bobeira. Beleza, é, o cara correu pra cá, tá. Ok, Dwight. Aqui já vai o primeiro hit nele. Beleza, ele vai continuar reto. Já tomou mais um e caiu já. Não tem o que fazer, mano. Tá maluco, velho. Esse mapa aqui não é tão bom pro Trickster, mas tá servindo muito bem, velho. Porque se os caras conseguirem ficar virando em zonas, ali não vai ter como acertar as blades, tá ligado? Porém, nessas zonas assim que são mais abertas, meu Deus, não tem o que fazer, mano. Os caras morrem muito rápido, velho. Tá maluco, vambora, família. Beleza. Já tô vendo o cara no barbecue, o barbecue é muito bom. Já tô vendo os três, ó. Tem um nesse gen, outro naquele lá, outro. E eu tô com um pop agora, será que a gente consegue proteger? Eu vou proteger esse gen aqui. Vou proteger esse gen aqui, mano. Beleza, beleza. Eu vou dar o pop aqui.
O cara já vazou. Opa, o Dwight aqui, beleza. Vamos no Dwight, então. Beleza, foi. E aquele jacaré, não tem o que fazer. Não tem o que fazer, Dwight. Não tem o que fazer, mano. Você é louco. E o main event agora tá bem melhor, né? Agora eu tenho muito mais tempo pra usar. Isso que eu sempre reclamei com ele, mano. Pô, preciso de mais tempo pra usar esse main event, velho. Bagulho que carrega, eu já sou obrigado a usar, tá ligado? Tipo aqui, ó. Essa mina, ela cai numa só, porque ela saiu do armário. Mas eu quero usar o main event, ó. Já foi. E já foi. Meu amigo. Meu amigo. Vamos dar um pop aqui agora. Ah, não consigo estar dali. Tá maluco, mano. Meu evento tá muito melhorzinho, velho. Parece que tá dando menos recoil. Eu consigo usar na hora mais que eu quero, assim. Tudo bem que eu tenho um tempo ainda pra usar. Mas é um tempo muito maior, tá ligado? Então, dá pra caralho pra fazer isso. Beleza. Engancha essa minazinha aqui. Agora vamos lá naqueles caras que estão ali se curando, velho. Eu quero mais que se curem mesmo. Você é louco, velho. Começamos como? Daquele jeito, mano. Vou dar um pop aqui mesmo. Eu não quero que esse gen seja feito. Esse gen aqui é bom deles fazerem. Que ele é um gen tranquilo de patrulhar até. Vamos na Fang agora. Até agora só pegamos Chase boa. Só que agora contra essa... Nossa, ela tocou o bagulho. Não acredito que ela fez isso comigo, mano. Ih, caiu no base. Não acredito que ela fez isso comigo, velho. 2, 3, 4, 5, 6. Já foi. Mais um. Beleza. Vou sair tacando aqui. Cadê ela? Cadê ela? Ela correu pra cá, né? Tá. Ah, não. Aqui tem saída, droga. Opa, do nada um Dwight. Vamos no Dwight, então. Vamos no Dwight, vai. Oi, Dwight, tudo bom? Tá quase já, tá quase. Mais 5, acho que mais 4 ou 5 ele já cai, mano. Ah, ele foi pra cá? Ah, ele virou ali, tá, pode crer. Já foi. Nossa, mais uma. Era mais duas só. Nossa senhora. Que pega ele. Ah, nice. Pegamos ele, perfeito, velho. Nossa, tá derrubando mais rápido do que eu espero, velho. Você é louco, mano. E essa, esse addon de ricochete, às vezes pega homens que você não vê. Nem o Dwight vê que pega, quando você vê, os caras já estão caindo já. Mais uma já derruba. Vambora, mano. Beleza. Segundo ala dele, segundo ala dele. Vamos recarregar essa pemba aqui. Beleza. E pra ir nesse Dwight que tá aqui na frente. Não sei se é um Dwight, eu acho que é o Dwight, sim. Tem um Dwightinho aqui na frente, tem uma Fang lá. Só uma zinha nela? Errei. Not today. Fang, vamos na Fang. Ah, opa, o Dwight aqui. Deixa eu ver. Tá preso, amiguinho. Não dá tempo dele fugir, eu acho. Nossa, deu. Toma, Dwight. Toma, Dwight. Toma, Dwight. Beleza. Vou deixar ele no chão, tá, gente? Que ele já morre, o coitado do Ito, velho. Beleza, vambora, vambora. Tá só atacando tudo. Vamos nessa fanha aqui agora. Beleza. Ah, ok, ela só entrou no armário, então ela vai só pegar ela aqui, velho. Tô com o Iron Maiden, pega rapidão. Perfeito, eu já tô com o main event, só que eu não vou poder usar ele agora. Provavelmente já vai acabar, velho. Esse pack eu ativo? Vou ativar o main event. Vai que eu acho alguém aqui. Vai que eu acho alguém aqui, mano. Mas não achei, não. Nota dele. Estão salvando ela? Não. Olha o efeito que dá quando acerta. Tá mó diferentão. Nossa, na hora que eu desliguei o main event, achei o Dwight. Ah, ele entrou na área por causa do DS. Pode crer. Eu vou recarregar aqui, então. Não quero tomar um DS. Ah, vamos tomar um DS. Tô nem aí. Tá. Aí vai, ele já tinha saído. Aí ia ficar feio pra mim, mano. Ok, deixa ele pular no DS dele, se pá que ele vai querer salvar essa mina. Mal burrice ele salvar, a sorte dele é que já estavam salvando, viu? Magzola, vamos na Magzola agora, beleza? Beleza, Magzola. Ih, já morreu. Já morreu, filha, não tem o que fazer, já recarrega de novo. Esse armário é bom que tem bastante armário, né, velho? Ok, vambora, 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 mano. É, eu vou botar no mesmo gancho que ela salvou a Fen, acho que essa Mag vai ser a segunda dela. Então não morre não, beleza. É, agora acho que eu quero a Fang. Tá todo mundo machucado. Ó, tô ouvindo um cara aqui. Opa, dois Dwights aqui. Vambora, vambora. Aquele Dwight já morre, eu não quero matar ninguém por agora. Acertou o Dwight. Ih, cara, dá a volta por aqui. Ih, não, mas eu fiz merda agora. Tá safe, tá safe. Tá. Ah, ele saiu por aqui? Tá, calma. Larga a faca. Tá, ele pulou a janela. Agora vai pra outra. Ok, pulou e morreu. Eu acho que aquele morre. É, morreu. Não tem o que fazer, Dwight. Ele já toma mole, então vamos dar um molezão nele de bobeira. Molezada de bobeira, mano. Vambora, vambora, vambora. Taca ali o Dwight aqui. E vambora. Oh, yeah. Kanda. Nice, velho. Kansanda. Eu esqueci o que ele fala, acho que era obrigado, sei lá. Nem lembro agora. Bom, os caras se salvaram por aqui, eu vou... recarregar. Opa, já tô ouvindo o Dwight aqui já, hein. Já tô ouvindo o Dwight. Pera. Eu ouvi, mano. Eu não sou louco não, velho. Eu ouvi, mano.
Tá aqui. Eu sabia, velho. Sabia que ia ter alguém próximo. Eu ouvi um Dwight. É o Dwight aqui, provavelmente. Ah, não. Não tá machucado, mas o Dwight também não tá machucado. Ele se conseguiu se curar. Pulou, caiu no base, mano. Não. Ah, tá. Esse Dwight aqui já vai de base, mano. Umazinha nele pra ficar esperto. Eita, errei todas agora. Ok. Mais uma ele já cai, quer dizer, já tomou hit no caso. Beleza, vambora, Duito. Eu vou ativar o main event agora. Vamos ver. Ele já ativa atacando, é muito mais rápido esse main event agora. Isso é muito bom, velho. Ele pulou a janela. Aqui, basicamente, não tem muito o que ele fazer, velho. Vambora. E já recarrega. Meu Deus do céu. Ela... Nossa senhora. Do nada uma Feng. Não, agora eu vou na Feng, velho. Não tô nem aí, velho. Eu vou na Feng, mano. Eu ia recarregar e ia pegar ela. Foi obrigada a pular do armário, mano. Caralho, velho. O que ela tá fazendo naquele armário, mano? Eu achei que ela ia virar ali. Eu vou dar a volta por aqui, que eu acho que ela pode virar pra cá. Não, ela foi pra lá. Tá, a gente só tem que apertar W aqui. Com o Trick você não tem muito o que fazer. Só o W mesmo em algumas situações, né? Porque ele é lerdinho, né, mano? Ele é bem lerdinho, então, né? Ok, vamos atrás da Feng. O cara curou lá o Dwight. Achei que ela ia ficar aqui no bagulho, mas nem ficou. Ih, voltou, morreu, não tem como, ela tinha que ter ido reto, velho. Ainda assim, se for que ela morreria, mas... Ela voltando aí que morre mesmo, né? A não ser que ela conseguisse o stun, mas eu não sou boboca, né? Falei, ela sumiu da minha visão, ela vai voltar e vai dropar a palha, tá ligado? Beleza, velho. Vamos enganchar ela, acho que vai ser a segunda dela agora. É, a segunda dela com certeza. É, e agora todos eles morrem no gancho, qualquer um que eu for tá morto. O Dwight tá lá agachadinho, a Maggie tá no gen, vamos na Maggie então, né, velho? Que ela tá em gen, eu não quero ninguém no meu gen, velho. Ninguém no meu gen, ninguém. Not today, velho. Vambora. Esse gen aqui foi aquele que eu dei pop. Tá quase acabando já de novo. Mas eu já vou dar outro pop aqui nele. Pop é muito bom, velho. Bagulho volta demais, mano. Beleza, só que ela sumiu, né? Ela tava aqui, mas ela se ligou que eu tava vindo e vazou. Deixa eu abrir um armário aqui só por precaução, né? Vai que ela entrou em armário. Sei lá, né, velho. Bom, vamos voltar lá no gancho então. Já que a Mac... Pera. Opa, eu ouvi ela correndo. Eu ouvi ela correndo, Magzinha. Eu te ouvi você, Magzinha. Opa, tudo bom? Beleza. Nossa, velho. Foi muito mais rápido mesmo com o ricochete já se eu... Nossa. Aqui eu acho que eu pego ela. Ela tá muito presa aqui, velho. Pera, eu acho que eu consigo acertar ela. Calma aí, eu vou acertar ela. É, desisto. Não tem como, não. Tem como não, nota dele, velho. Já foi mais três nela ali. Ela voltou? Aqui ela cai. Tentei dar aquela ricocheteada ali, mas não tava. Ela tava no spot certinho pra não ricochetear, mano. E lau. Anda, essa skin dele é linda também, mano. Nossa senhora. Buff no Trickster, skin linda. Olha a Feng aqui, querendo a morte. Anda. Ela atacando a bombinha, mano. Isso foi engraçado. Quase que ela me cegou. Você viu que eu fiquei meio cegadinho ali, mano. Que doideira é essa, velho? Tudo bom, Feng? Como é que você tá, velho? Suave, ela vai correndo até o armário. Para o rastro ali e ainda entra na hora errada. A mina é uma lenda viva, né, mano? E eu daí ia recarregar aqui nos armários. Então se pá que eu ainda ia pegar ela, mano. Sem ela reparar. Bom, agora é só achar o Dwight então. Mano, o Trickster tá muito forte, velho. 6 de Blade só pra derrubar. O bagulho tá muito melhor, mano. Ainda assim não tá lá aquelas coisas de que ele é muito bom não, mas ele tá muito mais aceitável agora. Ó o cara aqui. Caramba, que doideira. Oi, Duito. Duito era pra estar morto há muito tempo, né, esse Duito. Será que acerta ele aqui? Não. Ele virou. Ele vai querer... Pera, cadê ele? Nossa, ele virou nada. Ele foi reto, mano. Cara, eu odeio quando eu faço isso, velho. Eu acho que o cara virou no lugar, mas na real ele só foi reto mesmo. As Blades estão acabando bem mais rápido, tá? O tempinho ali tá... descendo bem mais rápido. Eles deram uma nerfadinha nele também nesse quesito aí, velho. Porque se não, né, mano? O bagulho ia ficar louco. Tá, vou dar a volta por aqui. Esse mapa aqui é ruimzinho pra ele, velho. É bom e ruim ao mesmo tempo, né? Beleza. Eu vou ativar o main event agora. Mais uma ele já cai, então nem precisava do main event. Mas aqui, de qualquer forma, é GG, mano. Muito bom, velho. Tá louco, mano. Trick tá muito mais aceitável, tu ainda pode se ferrar muito com ele, tem que saber jogar com ele, tem que saber a hora certa de usar a lâmina e tal. Mas, meu Deus, o bagulho tá insano. GG, família. É.
Então é isso, gente. Espero de verdade que vocês tenham gostado desse videozinho. Fechou, mano? PTB nova aí, mostrei tudo que vocês precisam saber. Até aqui tá diferente, ó, o negócio dos ranks, ó, que doideira. Tá com o bagulho de survival atrás, legal. Bom, espero de verdade que vocês tenham gostado. Fechou, gente? Fico por aqui. Eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscreva no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço.